corona, zeg maar zo. Ah, die leeft. Eu estou pensando em quinta que vem. Eu acho que segunda e terça é pro o Sani. Comprador de Paris, vamos na loja. Calma. Onde sai? Eu tinha comprado, estamos querendo falar que a última prova dela é essa mais cedo. Quanto você vai estruturar lá? Na Suíça, não. Yes! Solo, file! Sì, sì, sì! Solo! One more! Dale! Bravo! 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 Yeah.